A Rádio Batuta, em parceria com o Instituto Jacó do Bandolim, apresenta Vibrações, o som de Jacó do Bandolim. Apresentação e roteiro, Pedro Paulo Malta. Concepção, Paulo Aragão, Marcílio Lopes e Pedro Aragão. Colaboração, Lucas Nobile. Edição, Felipe de Castro. Apoio, Museu da Imagem e do Som do Rio de Janeiro. Capítulo 8. Isto é Nosso. Jacó e seus herdeiros. Rio de Janeiro, 13 de agosto de 1969. Jacó do Bandolim voltava de uma visita à Pixinguinha, que seria seu homenageado num próximo disco, quando sentiu-se mal dentro do carro. Era o segundo infarte que ele sofria 2 anos e meio depois de passar mal em pleno palco, enquanto tocava para uma plateia de jovens, sendo socorrido a tempo. Da outra vez, só conseguiu buzinar como se pedisse socorro e andar do carro até a varanda. Além da tristeza imensa, a morte precoce de Jacó, aos 51 anos, foi um tremendo baque na música brasileira, especialmente no meio do choro, pelo tanto que ele vinha fazendo e também pelo que ainda tinha por fazer. Que novos caminhos apontaria para o choro? Quantos novos sucessos teria composto? Que outros antigos compositores seriam redescobertos através de suas pesquisas? Que novas possibilidades ele enxergaria para seu acervo quando se deparasse com o gravador portátil, o microcomputador, a câmera digital? O que se sabe é que sua arte continua viva em sua discografia, que é relançada nos diversos suportes e plataformas, em sua obra de compositor, que é estudada e gravada no mundo todo, e em seu acervo, que até hoje rende frutos e descobertas não só sobre Jacó. Um legado que vive também nos bandolinistas brasileiros, herdeiros de sua arte expressiva, virtuosística, tradicional, inovadora, brasileira. Arte que é fundamental, arte que é nossa. Depois do choro Isto é Nosso, composição de Jacó do Bandolim, gravada pelo próprio em 1957, a gente traz agora para nossa história o nome de Del Rian, que tinha seus 20 anos quando conheceu Jacó, em 1961,
tornando-se amigo e aluno informal do velho Chorão. E foi assim que, com a morte do mestre, coube a ele substituí-lo como solista do Época de Ouro. Primeiros passos de uma bela carreira, na qual faria 2 discos de inéditas de Jacó e gravações como essa que a gente ouve agora, diretamente de 1989. Acompanhado pela Orquestra de Cordas Brasileiras, Del Rian interpreta de Jacó do Bandolim Simplicidade, em arranjo de Henrique Cases. Outro grande nome da primeira geração de bandolinistas após a morte de Jacó é Joel Nascimento, instrumentista carioca que, aos 80 anos, é um dos músicos mais reverenciados no mundo do choro. Em sua discografia, são 2 os álbuns dedicados a Jacó.
um deles em 1979, feito com Radamés Inátali e a Camerata Carioca, e o outro, um disco solo, de 98. Mas a gravação que selecionamos para esse repertório vem de 2009, em dueto com outro grande herdeiro de Jacó, com idade para ser neto de Joel, Hamilton de Holanda, que divide com o veterano bandolinista a interpretação deste choro chamado Falta-me Você. Além das rodas e saraus cariocas, Jacó do Bandolim estreitou laços com chorões de outras praças, como o violonista Canhoto da Paraíba e o bandolinista pernambucano Rossini Ferreira. Também participou de inúmeros saraus em Brasília, mas foi em São Paulo que criou raízes mais fortes, a começar pela grande amizade com o violonista Antônio Dáurea. Outro chorão paulista que conheceu Jacó de perto foi Isaías Bueno de Almeida, o Isaías do Bandolim,
que tinha só 19 anos quando se apresentou na Noite dos Choristas, evento produzido por Jacó em 1957 para a TV Record de São Paulo. É ele que a gente ouve ao lado de outros chorões como o violonista Israel Bueno, seu irmão, interpretando esse sucesso de Jacó que é Doce de Coco. Jacó do Bandolim foi o homenageado de um dos grandes lançamentos fonográficos do ano de 2003.
o álbum duplo Ao Jacó, Seus Bandolins, produção de Hermínio Belo de Carvalho, que traz a obra do mestre na interpretação de músicos de diversas gerações, do veteraníssimo Altamiro Carrilho aos alunos da então recém-criada Escola Portátil de Música, creditada no disco ainda como Oficina de Choro da UFRJ. Entre os bandolinistas que participam do disco está o carioca Pedro Amorim, músico atuante desde a década de 1980 e também compositor de choros e sambas, pois é ele o solista de um dos momentos mais singelos do disco Ao Jacó, Seus Bandolins, o choro Mágoas, no qual é acompanhado pelos violões de Maurício Carrilho e Paulo Aragão, este arranjador da faixa.
Mesmo quase meio século após a morte de Jacó do Bandolim, sua música segue tão viva quanto o próprio choro, contrariando as previsões catastróficas feitas por ele nos idos da década de 1960. Desde então, seu legado tem como uma espécie de embaixada o próprio conjunto fundado por ele, o Época de Ouro, que mesmo após a morte dos integrantes da formação original, segue em plena atividade, tendo o bandolim aos cuidados de Ronaldo Souza, componente do Época desde 1976. Pois é Ronaldo, o solista da música que encerra o nosso repertório, com acompanhamento de Marcelo Gonçalves no violão de 7 cordas e Zé Paulo Becker no violão de 6. Eles formam o Trio Madeira Brasil, que interpreta agora esse grande sucesso de Jacó, que é a valsa Santa Morena. A Rádio Batuta, em parceria com o Instituto Jacó do Bandolim, apresentou Vibrações, o som de Jacó do Bandolim. Rádio Batuta, a rádio de internet do Instituto Moreira Salles.